Judeu, tem o do Super Nintendo, Judeu, o IS 4. Agora ele é diferente. É diferente. A história mesmo é básica, a história, mesmo personagem, mas é um jogo diferente. É um port de outra empresa. Como é que você tá, Judeu? Júnior. Só passando pra deixar o... Júnior. Não dá pra ficar, não, Júnior. Fique aí um pouquinho. Júnior. Kaique também tá na área. Meu amigo Kaique. Meu amigo Matheus. Invadindo nossos home office, exatamente. De Paganini também. Invadindo o home office de Paganini também. Léo Marques, na área. É, Judeu, tem esse do Super Nintendo. É o IS 4. É, tem até outro subtítulo. IS 4 Mask of the Sun. E esse IS 4 Doll. Não é isso? Doll of the IS. São dois subtítulos diferentes. São dois IS 4. Deve ser Júnior que falou. Valeu, Júnior. Valeu, Júnior. Mandou o Prime. Obrigado, Júnior. Cadê? Júnior já é 10 meses? Pô, Júnior é do... Pô, Júnior, você era pra ter um first aqui. Com o Boot Sector. Com o Boot Sector tem o first lá, tá vendo? Né? Com o Boot Sector, meu amigo Boot Sector. Então, estamos no Mister. Cortesia de nosso amigo, parceiraço Boot Sector. Rafa X, na área também. Tudo certo, Diego Filho. Tudo bem. Jonas Ribeiro, na área também. Agora, melhor agora, vai ficar com essa música de Easy e o jogo. Bora. Bora, Judeu. Bora junto. André, Dotiese. Jonas Ribeiro, ao menos viu o trailer de A Plague Tale no Game Pass. Não. Jogo de quê? Esse só saiu no Japão, Rafa. Mas tem uma fan translation. E não só translation, tá vendo? Uma boa fan translation, por sinal, até o momento. Como também ele é fandub. As sequências de cutscenes, assim, né? Digamos assim. Que são faladas em japonês. Os fãs dublaram, cara. E dublaram muito bem. Dublaram com aquele aspecto de jogos dessa época, né? Aquela dublagem meio artificial. Que isso é o natural, né? Pra videogame. Aquela dublagem. Jill! Cuidado pra não virar um sanduíche, Jill! Essa é a dublagem do videogame, não é a de Hollywood. Então eles dublaram exatamente porque são amadores, né? Como todo bom videogame. Dublagem não é feita por... Não é feita por Mark Hamill, não. Kaique, até onde eu sei, cada IS, os IS continuam, cara. Sempre é Idol, me parece. Ele é o único herói do jogo, de todos os jogos. Estranhamente é, Judeu. Estranhamente é. O artificial, nesse caso, é o natural. A dublagem mais forçada, né? De dubladores que não tem o talento de um ator. Porque o dublador bom, ele tem o talento de um ator, né? Tal. Não, mas em videogame não é assim. Era comum você pegar o cara da contabilidade pra dublar o seu jogo lá no, na indústria do videogame, foi assim. Então, os jogos de época é importante ter esse reflexo. Foi mesmo, Matheus? Pegou logo na primeira ouvida. Cassiopeia, massa, Matheus. Você vai... Não tem jeito, Matheus. Você vai... Já fissurou. É pra sempre agora. Você contou a história aí, né, Jonas? Na França, do século XIV. Jogo medieval, né? Mas como é o... Que tipo de gameplay, né? Que gênero, por curiosidade, é o jogo? Ah, é um adventure. Ok. Um adventure mesmo. Beleza. Adventure point and click mesmo, assim? Ah, baba. Matheus, baterista é o... Akira Jimbo. É o nome do baterista do Cassiopeia, né? Akira Jimbo. Issei Noro é o guitarrista. Tetsu Sakurai é o baixista. Akira Jimbo é o teclado, né? Não, o teclado é Minoru Mukuawa. O nome é assim. Tô confundindo tecladista com baterista, o nome. Ah, que eu me lembre, foi boa, Judeu. Que eu me recorde, foi boa. Eu joguei Xenogears, PlayStation 1. Que eu me recorde, era beleza. Eu gosto da de Symphony of the Night. Porque eu joguei muitos jogos full motion video e coisas do gênero no PC, né? Na época do multimídia. Ainda é pré-PlayStation 1 isso. Então eu já era acostumado com essa pegada de dublagem amadora.
E isso, eu acho que isso gerou uma estética, eu acho. Eu vejo assim. Um adventure terceira pessoa, não é um point and click, beleza. Interessante, eu vou dar uma espiada. Em Is aqui, só pra quem não tava ontem, a gente tá no início, fizemos uma dungeon. E agora temos que ir numa... Deixa eu ver. Quem é que me diz aqui? Não. É ir numa... Aqui, procurar Karna, uma menina, que é a chefe da milícia dessa cidade aí. Eu até esqueci o resto das missões. Mas não importa. Aqui tem um tesouro. Tem um tesouro, exatamente, na tumba. Esse tesouro está, é provavelmente o que o clã do Darkness está atrás. Mas principalmente estou preocupado com Karna. Vá na Fire Mountain, isso aí, pronto. Na Montanha de Fogo, onde a tumba de Slano existe. É, né, judeu? É, eu não me lembro de detalhes. Eu me refiro à interpretação do dublador apenas. Não questão de lip-sync. Né, os dubladores, eles têm uma... Eles são amadores, em geral, né? Então, é, fica aquela... Jill, né? Aquela dublagem Resident Evil. É verdade, Matheus. Eu conheço algumas. Algumas são em inglês, né? Muitos não. Muitos nomes são em inglês, Matheus. De alguns álbuns. Por exemplo, ó, eu sugiro você focar também no Hayley, que você vai ver no, músicas conhecidas, o Hayley. Cassiopeia Hayley. Uma música que tocava na vinheta de chamada do Faustão, no início do Domingão do Faustão, era uma música do Cassiopeia, chamada Hayley. Hayley mesmo, Cometa Halley. É, o nome do disco é Hayley, que quer dizer Halley, o cometa, né? Porque foi, o disco foi do ano do Halley, 86. Esse é o melhor disco pra mim, do Cassiopeia. Tinha Cassiopeia no Faustão. A abertura. A vinheta de chamada, não a abertura. A vinheta de abertura era outra. Era composta pela Globo mesmo. Que era uma música cantada, né? Mas a chamada, é quando passa a propaganda. Domingão do Faustão. Neste domingo, o Faustão com várias atrações. Aí aquela música que tocava ali era Hayley, do Cassiopeia. Deixa eu botar aqui, vocês vão reconhecer, quer ver? Deixa eu botar aqui. Botar aqui, vocês vão achar. Ah, agora eu tô com um teclado aqui. Melhora. Aqui, ó. Neste domingo, no Domingão do Faustão. É. Olimpíadas do Faustão, a montanha do rio que cai. Vídeo cacetadas, acho que nem existia vídeo cacetadas ainda, eu acho, nessa época dessa vinheta. É essa música aí. É, quem sabe faz ao vivo. Ô louco, meu. É, Paganini, essa vinheta é do início. Aí eu acho que parou, né? Essa vinheta é do início do Faustão. É o Faustão do início, judeu. Eu esqueci que ano foi isso. 89? Não lembro, não. É do início. É, deve ser mais de 15, Paganini. No, anos 2000 pra cá não tinha, não. Não, mais de 15, cara. Isso é pra, isso é lá pra 90. É, isso é daqui é 90. A música é de 86. Ah, judeu Golfinho é mais novo, não pegou essa época. Nossa, era gordão, judeu. Gordão. Era Faustão mesmo. Era esse começo aqui. A vinheta começava no começo. A abertura, a propaganda, né? A chamada. Uma chamada, isso, na linguagem da TV, né? Começava aqui. Tanã, nessa guitarra. Aí, neste domingo, no Domingão do Faustão... É engraçado que eu já ouvia, que a gente tinha fita cassete gravada. Aí eu, em casa eu já ouvia, mesmo eu bem pequeno, né? Mas eu ouvia, adorava. Aí eu, poxa, a música do Cassiopeia. É, foi engraçado na época, assim, você não... Né? Eu tinha, eu devia ter, sei lá, 12, 13 anos.
todo autor de videogame music japonês gostaria de ser o Cassiopeia. Né? Gostaria de ser o Cassiopeia. Pode ter certeza. Vamos pra Montanha de Fogo. Que acho que é por aqui. E isso tem músicas incríveis, né? Olha aí. Roqueiro Cósmico. Que bom roqueiro que você tá aí. Pare tudo, roqueiro. Bora jogar. Em isso, pra quem não sabe, quem tiver aí que não tava ontem, que não, ou que não conhece isso, você ataca esbarrando nos inimigos. Não estranhe. Não tem um botão de ataque em isso. João! E aí, João? Acho que eu lembro, João. Eu lembro desse jump, cara. João Ryan. João, você tá sumido? Ou você veio do... Você veio do YouTube, João? Me conte. É, o Dawn of the East é exclusivo, entendeu? É do PC Engine CD. Alguém caído aqui. Opa! Epa, um inimigo sem cabeça. Ah, levanta. Ei, Doll. Parece que eu não tava pronto pra isso. Eu acho que essa é a menina. Aí, Andrei! Andrei. Tava ali esperando, Andrei. My friend, Andrei. Aí, Andrei, começamos agora. Indo lá pra Montanha de Fogo, né? Ah, beleza, João. Você conheceu aqui mesmo no Twitch e foi lá no YouTube. Maravilha. Pronto. Tô lembrando de ti. Fique aí. Matheus tá no modo podcast, tá editando. Tranquilo, Matheus. As músicas vão servir muito bem pra acompanhar. Então, acho que aqui é a Karna, né? A moça. Parece que eu não tava pronto pra isso. Seria bom se você me ajudasse. Ah, André, sim. Acho que até lhe chamei no final. Alguma coisa. Acho que você já tinha saído. Aí eu acho que eu perguntei pra você. Alguma coisa que eu queria perguntar a você. Não lembro o que era. Rabelo. Grande Rabelo. Grande Rabelo. Grande Rabelo. Como assim Pokémon não, João? Ah, sim, beleza, André. Tranquilo. Ainda bem que você pintou agora. E... pelo jeito a gente vai ter... aqui, ó. Bem, vamos para a tumba de Lord Slano. Se a gente não se apressar, a gente vai sofrer aqui. Ah, vira party. Será que aqui é a tumba já? Deixa eu ver. Não por aí. Ela não deixa. Então é por aqui. This is the Neugal Lava Pits. Neugal, né? Poço de lava. Dizem que a tumba de Slano está por aí. Está por aí por dentro. Você está pronto? Não se preocupe. Mesmo se você se perder de mim... Não, os demônios são fortes. So I want to leave you to fight. Não vou deixar você sozinho. Vamos lá. Pera aí, eu nem... né? Dá um save aqui na portinha da... Power Chords da guitarra aí. É mesmo, André? Ela é bem forte e rouba o seu XP. Ou seja, o ataque dela... Se ela combater, ela que ganha o XP. É, mas é uma party. Aí, beleza, ela ajuda. Por aqui por cima. Entendi, imagina, entendi. Se ela matar, ela que fica com XP pra ela. Diferente do X3, voltou mais às origens, Judeu Golfinho. Voltou mais para o X2 e o X1, esse daqui. Os bichos de fogo dão um bom XP, né? Deixa eu dar uma espiada quando matá-los.
Parece uma... É uma passagem aqui. Deixa eu ver se tem algo mais pra cá. Uma moça. Ela trava um pouquinho, né? Vamos lá. E aqui não vai ter caminho, é. É como Tails, entendi. Beleza. É, foi bem o que ela falou ali, né? Deve aparecer agora já comigo. Vamos ver. Já. Por aqui por baixo. Não, por aqui é. Aqui eu passo, ok. Vamos subir, né? Provavelmente. Vamos, moça. Ah, ó, um baú ali. Droga. Eita! O bicho verde, pô. Não, o bicho verde é inviável. It's locked. It's locked de novo. Deixa eu ver o manual do jogo aqui. Se menciona alguma coisa sobre essas... Toma ali uma olhada no manual. Item... É, judeu. Acho que não tem, não. Ele só esbarra mesmo, isso é verdade. Não tem animação, não. É, não cita nada sobre os baús fechados, o manual. Não descreve um item, que é uma chave de baú. Ah, não. Treasure chest, ok. Achei. The find diz que at some point in the game. Desire treasure chest, not obvious. Ok. Então existe uma chave específica. Uma chave do baú. Deve estar na mesma dungeon, deixa eu ver se o manual diz isso. Judeu, gostei do a coisa do Elden Ring, né? Na E3. E o Metroid, cara. Né? O Metroid Dread, né? O problema é que eu perdi muito life ali. Rabelo não conhecia. É, eu não vou atacar esse garoto, não. Até que eu também arrisquei aqui. Não conhecia, né? É uma Metroid, velho. Pô, Metroid. Eu gosto de Other M, cara. Se o pessoal não gosta aí, gosto muito. Metroid Other M. Zerei tudo. Ave Maria. Other M e Prime nem se fala, Judeu Golfinho. Trilogia Prime nem se fala. Só não zerei o 3. Eu quero voltar a jogar.
Pra zerar, pra ir até o fim. Peguei, acho que eu peguei um item de life, né? Recuperei meu... Tem item de life dropado, é, Andrei? Aí, ó. Eu matei o fogo e recuperei uma besteirinha de life. Caramba, que estranho aqui no mapa. Estão fazendo... Tá tendo um remake de Prime, né? Nem sabia. É, tá parecendo que é bom pra grind aqui. Só que... Exceto esse verde. E outra. O que é o caminho aqui? Tem que voltar. Ah, eu subi de nível. Tá. Ok. Valeu, André. Não, não, não. Pensei que dropou um item. Ah, é. Próximo XP. 360. Falta muito. Engraçado, a dungeon é pequena. Até agora. E passei em algum caminho. Aqui a gente já vim. Gustavo Hits. Gustavo. Eita, Gustavo, você passou da 24? Gustavo, é domingo, cara. Porque o Enem eu tô jogando domingo e terça, né? Você já me passou. Caramba, Gustavo. Não é? 25? Eu tô na 24, cara. Oh. Rapaz. Espero chegar em você. Foi paga aí. Comprou o Alex Kidd, o DX, né? Entendi. Eu recupero o HP que eu ganho, né? O HP extra, né? Disparou quando passou da 24, caramba. Ah, tem uma portinha ali. Aqui. Não, é. Mudou a música. É aqui. Eu tô quase sem life. Um Parallax, ó, que legal. Judeu Golfinho também. No emulador, né? É, o InUAE, né, Judeu? Acho que não. Gustavo tá no emulador, né, Gustavo? Roqueiro, pouco. Os jogos de carro. Eu tenho um fascínio pelo Forza lá e tal. Mas curto mesmo exatamente, velho. Enduro, F-Zero. Mas assim, jogo de carro em geral eu acabo jogando minimamente, cara. De vez em quando eu jogo um F-Zero ou Enduro. Mas numa pegada arcade, assim. Eu pegar um Gran Turismo pra desbloquear carro, isso não. Ou Forza, ficar passeando lá no curto. Não tem aventura pra mim. Né? Gosto... Ah, é, Paganinho lembrou. Gosto também. Gosto de esses de carro arcade. OutRun, né? OutRun é espetacular. OutRun, aliás, é entre os favoritos. Paganinho lembrou bem. O tiro do Saturn é maravilhoso. Mas são partidas rápidas, né? Jogadinhas arcade. Né? Gostei muito de Need for Speed. Não, Judeu, perdi não. Perdi não, cara. Need for Speed eu era fã. Especialmente do Underground e do Most Wanted. O melhor é o Most Wanted pra mim. Joguei muito no PC, cara. Mas aí nessa época era no PC, inclusive, que eu jogava, né? Eu abandonei o PC muito tarde, jogo fim. Abandonei totalmente mesmo. Só em 2018, cara. É, não, joguei muito Need for Speed. Vendi muito Need for Speed pirata. E joguei muito.
caramba, não passa aqui e aqui é um caminho novo. Pô, vendi Judeu, pirata, cara. Eu vendia jogo pirata. Vendia jogo e software. Fui um pirata aqui em Salvador, um pirata até grande. Não conte a ninguém. Às vezes eu conto essa história aqui. Tem várias histórias, várias. Até conheço uma pessoa que foi até presa, inclusive. Most Wanted era massa porque a polícia corria atrás. Era isso que era divertido demais. Aí tautológico, o André gosta do Forza Horizon, né? Mas os mais sérios eu não acho muito divertido. Eu sei que é o Forza. Tem um Forza que é simulador, né? E tem um Forza Horizon, né? Sim, roqueiro. Eu tenho um gravador de CD desde 1994. Eu já virei noite gravando CD, cara. Virei mesmo, vi o sol nascer trocando CD. Não, vendia. Motorsport, é esse que é o simulador, né? Aí é zero interesse, eu, no meu caso, né? Mas entendo quem gosta, claro, bem, bem bacana, né? O jogo de carro tem muito a ver com videogame, né? É uma relação com videogame, assim. Eu morri, não sei como eu não morri. Eu vim dessa. Vou ter que usar erva. Sim, meu primeiro gravador foi um HP 4X. Um da HP, meu primeiro gravador. Depois tive vários, porque quebrava, né? Gravava muito. Yamaha, Pioneer. Aí eu saí, né? Só que não tem mais nada, né? Ela vai dizer, oh, it's over here. Not that way, né? Não deixa nem ir. Vou voltar com ela, pra ver se muda alguma coisa na cidade. Uma graminha aqui. Andrei terminou isso, provavelmente. Andrei é fã de isso. Provavelmente. Aí eu venho sem ela, certo? Eu venho sem ela. Deixa eu comprar uma. Fica tudo igual. Tem que ficar, né? Como se não tivesse encontrado ela. Ah, você tá na metade, Andrei? Ah, que bom. Ah, então vou ver se eu lhe alcanço. Pra gente jogar junto. Que curioso. Será que falta alguma coisa? André, eu acho que André, eu acho que Danilo tem, tá com desejo sim. Ele me disse que tá trabalhando severo no jogo. Ele tá com medo de não terminar o jogo. Tanto que eu até sugeri, pô, faça uma live do jogo, porque você foi muito produtivo durante a live. Mas ele tá dedicado lá. Me mandou um update ontem, um videozinho do jogo. Ah, eu também, Paganini. As músicas Roland Sound Canvas são ótimas, mas são Roland Sound Canvas demais pro meu gosto. Eu prefiro as musiquinhas típicas. Combina mais, né? Ela não tá aí. É. Mas aí é isso, André. Só que eu insisti pra ver se ele faz. Vamos ver se ele aparece aí. Dá um alô. Durem. O jogo dele é pequeno. É jogo de Jen, né? Mas mesmo sendo pequeno, ele me disse que tá, não sei qual é o problema, tá enfrentando, né?
travou lá. Ele é tanto que ele me mandou ontem um progresso todo feliz lá, porque resolveu um bug. Resolvi um bug aqui, meu Deus! Aí mandou o vídeo do jogo. Né? Eu tenho uma... Aí eu tô com... Tô olhando o meu acervo de músicas aqui. Tem umas duas músicas que podem servir para o jogo dele. É, pois é, né, André? Você que sabe que também é programador. Judeu Golfinho, ele já tá fazendo. Tá elaborando não, cara. Só que adiante uma semana. Vai ver o escopo dele, né? O escopo do jogo dele tá pedindo mais. Né? O que eu vou fazer aqui? O escopo... Essa é uma game jam de uma semana. Acho que é domingo. Domingo ele tem que entregar o jogo. Apresentar, né? A mecânica que ele implementando lá, né, André? Oi, Nana. Nana, esse jogo é muito antigo pra você, Nana. Como é que você tá, Nana? Como é que você tá, Nana? Já tô preso, igual Resident Evil. Engraçado, a dungeon é tão pequena. Aqui é a volta, né? É. Nana, você está com cólica! Moça. Mas... Vocês mulheres já estão acostumadas com isso, né? Não quer dizer que é bom, né? Mas vocês estão acostumadas. Pedrinho, como é que você tá, Pedrinho? E senhor Talmide? Aê. Aí, Luciano. Também chegou em boa hora, Luciano. Você tava ontem no YouTube, Luciano? A gente jogou no YouTube já ontem. Eu sei que você... Às vezes, você me falou que às vezes você tá por lá. Caramba. É por cima. Alguma coisa por cima. Não tá acostumada, né? Tem jeito, né? Não tem jeito, né, Nana? Relaxa aí, Nana. Preste atenção na mecânica de is. A gente tem que achar alguma chave. Yakuza. Tá jogando, né, Judeu? Danilo também tá jogando Yakuza. Esqueci qual. Acho que é o mais novo. Não sei se é o 7. Pedrinho. Você me perguntou? Eu não vi, Pedrinho. Desculpe. Se é possível com o tempo tornar o ouvido absoluto. Rapaz... Rapaz, eu acho que não. Eu acho que não. Não. Eu diria que não. Eu, como músico, digo, não vejo essa capacidade, não. Na minha evolução. Não acredito que seja. Eu acho que isso parece que é da pessoa mesmo. É um daqueles talentos, né? Andrei, segure ainda, Andrei. Mas segure aí, mas tá perto. Porque eu não tô vendo um caminho na dungeon. Mas assim, se tornar absoluto não dá, não, cara. Não dá, não. Eu acho que é um talento de algumas pessoas. Você colocar uma nota e você... É, relativo eu tenho, Andrei. Relativo eu tenho. Agora, absoluto.
Tem vários cantos, mas não tem item. É... Fique, Pedrinho. Não, ouvido absoluto. E ouvido absoluto não é necessário, não, cara. Tem, né? Não tem utilidade, não. É bom, seria interessante, assim. Mas não tem utilidade, não. O relativo, sim, mas o absoluto, não. Não tem, assim, uma utilidade muito prática, não. É, eu não tô... Eu tô querendo entender, Andrei. O que é que eu... What am I missing? Como dizem os gringos. O que é que eu não tô vendo aqui? Tá aqui o caminho. Tem que tá aqui. O jogo não aparenta ter outras possibilidades, não. Voltei. Precisa de uma chave, eu olhei no manual. Existe uma chave para abrir baús fechados. Aparentemente encontrado na própria dungeon. Eu não encontrei na primeira dungeon, por sinal, né? Ficou o item lá. Não, nesse jogo você combate encostando nos inimigos. É um combate diferente. Não, não tem ninguém vendendo na vila chave. Tem umas ilhas ali. Eu consigo chegar ali? Não. Isso, só encosta. É estranho mesmo. À primeira vista. A gente tem o hábito, né, de tocar um botão para ter feedback, né? É. Engraçado, aqui não tem nada. É uma aliada, é uma mulher. É uma aliada. Ela é chefe da milícia da vila. Deus. Ei, doll, isso mesmo, né? Cara, ela provavelmente é imortal. Eu vou voltar. É. Não, porque dá respawn. Dá respawn. Os inimigos dão respawn.
Que é a entrada. Toda pinta que é aqui. É, deve ter alguma passagem na lava, verdade. Postar aí. Eu vou descer. Eita! Perdi meu life todo. Aí eu não vou perder essa experiência, não. Vou pra vila. Vou sair aqui pra restaurar, né? Dalino. Como é que você tá, Dalino? Ah, entendi, Andrei. Se eu tiver parado, o dano é alto, né? Também se pegar de lado, né? Eu acho. Pega um. Não passa. Eu chego naquele outro trecho. Tá em home office hoje? Não é drop, Kaique. Curiosamente, não é drop. Unholy, meu amigo Unholy. É, na vila eu vou ter que olhar com calma, judeu. Vou ter que olhar. Se tem uma chave lá, né? Se alguém me dá uma chave, dialogar de novo. Tandrillion! Mandou 100 bits. Aí, Tandrillion. Obrigadão, Tandrillion. Como é que você tá, Tandrillion? Como é que você tá, Tandrillion? Sandro, velho amigo. 2 anos após os dois, é, né, André? Tem essas quase pontes, né? Tudo certo, Tandrillion. A gente tá jogando Is. No PC Engine CD, né? Só que é no Mister, que eu não tenho o CD do PC Engine. O IS 4, né? Eu joguei os 3 IS antes. Tô partindo pro 4. O do PC Engine, porque existe o Super NES que é diferente, né? Aí esse aqui pro CCD tem algumas faixas de áudio, né? Na diferença aqui. Tem 4, né? É uma confusão mesmo, judeu. É uma confusão. Antes eram esses dois aí, do Super NES e do Famicom, do PC Engine. Aí surgiram um aí, que acho que é o IS-4 correto, né? Seu Seta, né, André? Memórias do Seu Seta, né? Aqui eu vou chegar no baú. O Mister foi Bruno Freitas, Tandrillion, um amigo, Patreon aqui meu. Caríssimo amigo, que me cedeu esse Mister. É, ele tinha 2, me cedeu 1. Ele me disse que é um empréstimo sem prazo. Ele até estava aí agora há pouco. Mas o Mister você compra. Tá um pouco caro, mas você compra. Só que eu acho que vale muito a pena. Eu acho. Porque são implementações FPGA, né? Não é uma emulação, não. É, não é uma emulação.
É, aqui eu não vejo o baú. É, eu não vejo. Epa! Ah, olha o caminho. Não é possível. Também sem nada. Caramba. É, o Tandrillion, o Andrei, que é o tautológico que tá aí, Andrei pode lhe dar uma dica, porque ele acabou de montar um. Tandrillion. Tem o site Mr. Addons, addons, né, .org. Dá pra comprar um kit lá, completo. Sai um pouquinho mais caro, porque tá completinho. É, mas Andrei pode lhe dar uma dica aí. Se Andrei puder aí, dá um caminho das pedras aí. Eu acho que ele não comprou no Mr. Addons. Comprou, Andrei? Você comprou no Mr. Addons? Ó, Fellows. Não, viu, Fefelo? Ah, finalmente. Pensei que ia cair. Ah, ó, a chave aí. Moça, sai da frente. Agora melhorou. Tudo bem, então nesse trecho aqui, aí eu desço, aí tem um baú, né? É aqui que eu vi. É, o baú é por ali. Dá, moça, mata esse verde. Esse verde eu tenho medo. Metoque, uma... Metoque, deixa eu ver no manual. É uma... Pronto, é um... É uma... Como é que chama? Machadinha. Demole paredes, Minecraft. Então... Tem um item Minecraft aí. Ok. Aqui é a saída, né? Não, a do primeiro trecho. Parede. Minecraft, né? Foi o que eu lembrei, esse negócio virou símbolo de Minecraft, né? Esse... A picaretinha, né? Aí. Saiu. Ah, é. Saiu. Não saiu mais barato que no Addons, né? Então você comprou no Addons. Beleza, André. Bom saber, cara. As rachaduras. É, você posso demolir paredes parcialmente, o manual diz, paredes parcialmente danificadas. É uma rachadura aqui, realmente. É fogo.
Não me mate, não. Por favor. Eu vou recuperar. É, é verdade. Aqui picareta também é. O cara que faz só com a trua. Não gosto, judeu. Eu gosto que construam. Vitor Mox, trilha incrível. A trilha é incrível. Paganinho tá jogando Outer Worlds novamente. Investido só na inteligência pra ganhar na lábia. É, eu joguei assim, Fallout New Vegas. Usando... É, era inteligência... Carisma, né? Carisma? Também, né? Além de inteligência, carisma, né? Vou comprar outra erva, já que eu tô por aqui. A brincadeira tá fazendo um grind, né? E por isso mesmo, Paganinho. Por isso que eu falei de New Vegas. Porque é da Obsidian, né? É o melhor Fallout. Evoluímos, né? Uma parede rachada. O manual é bem claro sobre ele quebrar uma parede rachada. Ah, teve Outer Worlds 2 na E3, não foi? Aí Andrei falando que o código do Mista que é open source. O tal do DE10 Nano não é, né? Oh, não. É salvar. Tem que ser algo aqui. Tem que ser uma parede aqui. Diego! Ah, Diego! 9 meses, Diego! 9 meses! Valeu, Diego! E Titovski chegou agora também. Valeu, Diego! Dead Beer também, valeu, Dead Beer, que bom! 9 meses, Diego! 9 meses não é 9 dias, viu? Não é 9 dias, viu? Aí! Valeu, Diego. Ô, Andrei, me dê só uma informação, Andrei. Eu preciso da start no lugar... Eu preciso da start pra usar a picareta no lugar certo? Ou ele vai usar sozinho? Só essa informação. É necessário apertar start? Tipo assim? Se
Precisa usar com start, né? Com start mesmo, né? Não é o botão, não, né? É isso, mas não é o botão, não, né? É start mesmo, né? Aperta start, né? Com start, pronto, ok. Start não é um botão muito intuitivo, né? Pra usar um item, mas... PC Engine só tinha dois botões, né? Original. É, eu tenho que usar em todo lugar, exatamente, com start. É. Não tô enxergando nenhum lugar óbvio. Tem aquele outro lugar, eu tenho que achar o outro. A passagem pra esquerda ali, tinha um buraco. Subiu de nível, né? Eu entro aqui. Suba aqui. Aqui que eu acesso a outra área. Aqui que eu acesso a outra área. Tem várias, as rachaduras são muito, são muitas, né? Então não é isso. A rachadura é do cenário, mano. Aqui é beco sem saída, é. Tem essa passagem aqui, né? Peraí, essa é a... Ah, é. É aqui que eu vou pra área nova. As ilhas. É, tem as rachaduras, são muitas, né? André falou que dá um sinal. Se o jogo vai em cima. Vamos ver. O que é que o jogo quer, né? O que é que o jogo quer? O manual não diz nada. Então o jogo quer isso aqui. Tem uns becos, né? Muitos becos. Salva. Salva qualquer lugar. Isso é tranquilo. Ele salva em qualquer lugar. Ah, aqui é onde a gente pegou. Aqui, né? Como é, Paganini? O Andrei linkou o kit completo com case. Você comprou esse com case, foi, Andrei? Ah, o seu você me mandou a foto, né? Acho que foi, né?
Lembro, tô querendo ir pra lá. É, foi essa aqui e essa aqui. Aí tem ali em cima também. Aí, aqui. Ah, mas eu apertei start, viu? I don't stroke the ground, I just hit the matrox. Eu apertei start. Ele não avisou, não. Caiu lá embaixo, ok. Aí ele vai criar a ponte, né? Titovski! Essa música, Jorge, é em loop, porque é uma faixa de áudio. Titovski! Aí. Ah, entendi. Se for parede, avisa. Aí não era parede, entendi. E eu tava fixado em parede. Valeu, Titovski. Titovski, 8 meses. Obrigado, Tito. Essa música, Jorge, ela é uma faixa de áudio. É um CD play. Se fosse um CD, se duvidar, você podia tirar o CD do PC Engine, botar outro e tocar a música da sua banda. Mas aí ia dar problema, né? Quando ele precisasse reler de novo. O player do PC Engine? Acho que sim. Acho que ele deve reproduzir, né? É uma função. Deve ser, eu nunca tive o CD. Uma área aberta. Caramba, aqui tem cara que tá no lugar certo. Direita. Ó, outro baú. Erva. Poxa, no. Peraí, deixa eu dar um save bem aqui. Aí vou usar só aqui, né? Não tem. Ah, interessante. Se via pro PC88 também, Andrei. Olha. O mesmo drive. Massa. Já tem área aqui, apesar de ter a entrada. Ah, ok. Ah, ali entendi. Tá linkando com aquelas. Não, não, não é não. Aquelas ilhas. Ah, eu não passaria aqui. Okay. É, Jorge, exatamente. Você tem razão. Nessa época. Aconteceu essa desconexão do visual com a música. Só que aí virou um estilo. É, jogo com CD, acessório de CD. Sega CD é assim também, né? É um estilo bem associado a videogame isso. Vamos lá. Duvido que alguém conseguiu abrir isso daí. Dizem que o tesouro de Lord Slano está aqui, mas ninguém sabe com certeza. Você quer tentar? Abriu? O que fez? O que você fez, Eidol? Você não é só um espadachim, hein? Vamos lá. Ela abriu, a porta abriu para mim. Para Eidol, né?
A música de Chip. Bom, vamos pela esquerda primeiro. Então. É, só vai. É bom, a gente estamos na tumba, né? Caramba, me teletransportou. Eita, direto pro chefe. Dei dano, mas tomei. Pô, bem feito, chefe. Vou ter que desviar dos negócios, né? Não equipei a erva, já foi. Judeu Golfinho, a primeira batalha foi boa. É, ele deu um autosave aí. Ah, ele dá um autosave na boca do chefe. Oh, devia ter equipado a erva, não equipei a erva. Caramba! Tá apertado. Eu vou ter que me afastar. Caramba. Vou explorar o resto. Ah. Não, esquerda ou direita, é só o caminho mesmo. É só pra embolar. Treasure box key. Caramba. É, esse acho que vai ter que ter um grind bom. Não entendi aqui, ó. Como desviar aqui, aqui assim. Boa, rapaz. Tô tomando dano. Caramba, dar essa volta é quase impossível. Ó. É, muito grind. Todo chefe é isso. Aí você faz um grind. Agora esse aqui vai ter que ser um grind severo. Pô, tá me dando dano. Ó, não tô... Eu tô querendo ver o espaço pra eu desviar. Ó, não tô achando. Agora, agora ele não me dá dano. Deixa eu passar por dentro, ok. Vamos de acessar ele. Ó, Agoni! E aí, Agoni? Ô, oh, velho. Tô achando o ponto. Melhorou. Melhorou. Não, ô, Andrei. Não, Andrei. Se eu tomar game over, você me conhece, Andrei. Se eu tomar game over, eu fico aqui. Mas não olho seu óculos, não. Não olha o Arthur, não. Arthur! Como é que você tá, Arthur? O primeiro dano dá pra dar. Agora deixa eu ver aqui, ó. Sobe. Aqui, ok. Sobe, boa. Desce aqui um toquinho. Sobe. Aí, agora ele fica roxo, aí pau nele. Um pouco de sorte também.
Boa, como é que foi dano? Droga, droga, droga. É um toquinho pra baixo, já peguei. Droga. Porra, porra! Ficou em cima. Boa luta, boa luta. Fala, bati. Boa luta. Do bom padrão. Já vi que eu vou trocar de direcional mesmo, botar o Saturn. Ó. Vou aumentar. Abaixo do jogo. We need your strength. The flames of justice will consume the evil ones. I will now grant you the ability to use magic. Vai me dar habilidade para usar mágica. Alguma entidade aí. Fire Magic, ok. Não, Tito, o direcional tá bom. É porque não é o melhor, né? Só isso. O direcional tá funcionando bem, mas não é o melhor. A menina Karna se foi. Aí, Vitor. Obrigado, Vitor. Obrigadão, Vitor. Mandou um PicPay. Dezão pelo PicPay. Cosmic Effect. Qualidade máxima retro. Valeu, Vitor. Obrigado, Vitor. Você tá sempre aí que eu sei. Vitor Mox. Obrigado, Vitor. Judeu, o do PC Engine tá na mão aqui. Tá na mão. Que é um direcional bom. Mas eu quero usar o do Saturn. Tá aqui na mão no Retropad, né? Pra usar no Mister mesmo. Esse aí direcional é bom. Mas eu ia botar o do Saturno. É, que é o meu direcional mais confortável que tem. Eu não sei como é no meio aqui da partida. Não sei como é que vai ser no Mister. Encaixar. Não sei se funciona. Uma boa dungeon. Teve um puzzle. Né? Você usa do NES, né, Andrei? Que é parecido com o do PC Engine. Olha ela aí. Adol. You're okay.
Você tá bem? O que houve? Esse é o tesouro? Indeed it is. Who's there? Pô, pensei que Dol tinha falado. Foi esse cara aí. We've been unable to figure out how to get that door open. Well, I guess we're in your debt. Are you people the Clan of Darkness? Vocês são o povo do Clan of Darkness, do Ai? That's right. I'm Gareth. You'd better just keep quiet. Eu também achei, Vitor. É, André. Ele falou, né? I am Bami. I don't care if you insist or not. You're all going to die either way. And I am Garuda. Garuda. That mystic one's very existence in this world is a hindrance to our plans. Bami, kill them. Look at the wall behind you. Ah, os tiros foi pra isso. Surprise! I can transform anything into a demon. Posso transformar qualquer coisa num demônio. Now, my lovelies, kill these two! Eita! E aí? You're not half bad. But this time will be different. I'll turn you both into horrifying monsters. Vamos lá, nós dois. What the? Bota. Damn. This is all we need. Luck is on your side, you two. Let's go. É o quê? Ele... I bet that Master Slano is angry. Adel, we need to get out of here. Vai ruir? Deixa eu ver se eu volto. Volta. E a porta tranca, ok. Essa é a saída mesmo. Foi Lucky Zionsai. Fica a tremedeira, né? Alguém causou essa tremedeira por mim? Aqui não tinha nada. Ué. É aqui, pô. Olha o caminho de volta. Subiu de nível. Tá. A tremedeira juntou aqui. Cenário. É o templo do guerreiro lendário Ciano, que deu a você uma magia. Foi. Agora tá muito, muito alta, né? Tô achando. É, aquele trecho tá muito baixo. Exatamente, André. Esse tem um charme de videogame, cara. A gente chama de tosco. A gente chama de tosco porque não é igual Hollywood. Hollywood é o padrão. Mas não. É um estilo que foi desenvolvido. Se eu fizesse se eu fosse diretor de um jogo retrô, por exemplo, os dubladores teriam que ser amadores e teria que dublar desse jeito aí. E você vai morrer. Tem que ser inglês, né? Que em português não. Eu acho que não combina. You're going to die. Tem que falar assim mesmo, meio bobalhão. E isso é videogame. É a língua do videogame.
É. Eu acho que aqui a gente tá certo. Vamos ver se... se houver outras mudanças. Aquelas... tinha umas ilhas que poderiam ter se conectado com a tremedeira, com o tremor. Não, ih, estão no mesmo lugar. Nem lembro como eu vim. Aí, Matheus. Se um dia eu fizer um... que nada, Matheus. É, exatamente, o Deus. Se o Daninho fizer um jogo maior, os Patreons fazem o dub. Boa ideia. Boa ideia. Né? Exatamente, Tito. Exatamente. Falou tudo. Videogame nunca foi o realismo de Hollywood. Então não combina. Uma voz dublada por um Mark Hamill, dublador de Coringa. Não combina. Com, especialmente com essa estética aí, né? É, né, Arthur? Eu soube disso. Eu não acompanho muito jogo japonês. Mas já ouvi falar que no Japão eles chamavam os dubladores de anime, né? E nos Estados Unidos é o cara da contabilidade. É a mesma coisa do Ingrid, que faz parte. Eita, que me tirou lá. Welcome to bonus day. Ó, Veleuk. Obrigado por seguir, Veleuk. Que bom que você tá aqui. A gente tá jogando do Mister. Ih, apertou do... voltei. Aqui, era só aqui. É, vai ter uma magia que me escapa da dungeon. Mas eu ainda não tenho, né? Aliás, como é que usa? Equipe. É, Magic. Fire Magic. Deve ser o botão. É. Ok, temos um tiro aí. E mata. Ué, ah, demora de gastar um match point. É, tem que ser bem feito de qualquer forma, mas você sente que você, quem cresceu vendo os jogos dublados em inglês, eu cresci vendo jogo dublado em inglês, não em japonês, né? No, não só no Sega CD, como também no PC. E eram desse jeito, né? Essas falas assim, duras. Veleuk, remake, eu acho que teve remake, Andrei. O IS 4. Por favor, espere, vou chamar meu amigo. S! Ah, S, você tá aí, S. Que bom, S. E, Andrei, teve remake desse jogo? Tem no PlayStation 2, né, Fela? Ah, tem um remake no PlayStation 2, Veleuk. Esse é o original. Do PC Engine CD. É, exato, Judeu Golfinho. É um outro momento que os videogames usam, vivem, né? É uma dublagem hollywoodiana, finalmente. Né? Tem, S. Gomes? Não, fizeram um remake? Fizeram um port pra Atari, Shadow of the Beast? Você achou, foi? My friend Eder. Pô, me mande, S. Gomes. Caramba.
Horn Player, um Wind Flute. É o Pigeon? Não, aí é uma pomba mesmo. O seu carta pra Carla. Obrigado, Russi. Aquela pomba é minha melhor amiga. O nome... Ah, não. Aquele pombo, né? O nome dele é Russi. Você viu? Foi, golfinho. Depois... Pô, me mande. Valeu. Claro, aí... Botar aqui no Mister. Arthur, dublagem de jogos no Brasil já passou por maus momentos, como Roger... E Peach. Ah, é. Peach é no Mortal Kombat, né, Arthur? Ah, o remake é o Memories of Cesseuta. Cesseuta. Ah, o remake é esse, não é o do PlayStation 2. Ah, tem diferença no enredo? É uma confusão isso, né? Se usarmos o Russe, nós podemos nos comunicar. Se essa flauta... Se você tocar essa flauta, ele vai sempre vir. Ele traz uma letra, uma carta do meu amigo. Ele trouxe, né? Just a moment, foi ler. Ah, Lenos ganhou consciência. Retornou a consciência. Hey, Doll, vou voltar pra Lieda. Are you going to? Ah, vou dar yes. Eu vou na frente. Eu vou dar uma dessas flautas. Pronto, ok. Imaginei, porque tinha isso... Pelos está dizendo que Memory 60 é outro jogo. O Andrei falou que é o remake. Aí complicou agora. Isso. Eu também, Kaique. É, mas é isso. Os videogames mudaram, né? A estética. O videogame atual, ele... Mas ainda bem que tem gente fazendo jogo retrô. E eu tenho certeza... Que vão fazer dublagens amadoras para jogos ainda, de propósito. Né? Beto, meu amigo Beto. Como é que você tá, Beto? Jogão, Beto, esses quatro. Boa dungeon aqui, bom combate. De agora em diante, vamos nos comunicar usando Rules. Se você tiver com problemas, use a flauta. See you. Vamos experimentar logo. A mágica é um item, né? Não. Ué... Ah, não, é que paia. Item. Cadê a flauta? Aí, Wind Flute. Ok. Lá vem ele. Aí ele pousa nesse lugar. Tem uma carta presa. Para a Carna. Lemos está bem. Dionísio, Monsanto... A gente tá se sentindo um pouco melhor. Estamos preocupados com você. Volte pra Arieda rápido. Membro número 28, Bob. Deve ser membro da milícia. Ok. Viu? A mesma carta tá presa nele. A mesma carta que Carna leu. Aí, Andrei tá esclarecendo aí a questão do remake. Isso, Matheus. Exato, Matheus. As duas dublagens, cada uma tem o seu propósito. Exatamente. A dublagem atual, com o jogo tridimensional, com motion capture, né? Coisa e tal. Com Keanu Reeves no Cyberpunk. É uma outra... Realmente é uma proximidade maior com Hollywood. Não há como negar. Mas os videogames sempre namoraram Hollywood. Então, tudo bem, normal. Agora, existe uma estética, que é essa dublagem. Eu espero que ela não se perca. E esse fandub é a prova de que não está se perdendo. Porque os caras que fizeram a dublagem, eles estão conscientes disso. Eles estão conscientes disso. Aí, Arieda. Carna deu uma olhada em Lemos, que não estava bem, né? E depois de um descanso, já foi para a floresta. Nós estamos arriscando nossas vidas para proteger essa floresta. É,
Tanto que casaram. Eu acho que não, Kaique. Eu acho que não vai chegar a esse ponto, não. Eu acho que, esse, que o Wiz aqui não vai chegar ao ponto de precisar desenhar mapa. Ele tem dungeons traiçoeiras. As duas primeiras são traiçoeiras. Você fica confuso, mas dá pra se chegar sem anotação ainda, né? Não sei se ele vai crescer. Eu joguei os outros três Wiz, não precisou. Eu vou ver. Ouvi de Karna. Eu soube de Karna. Parece que o clã está atrás do tesouro. Mas por quê? Tesouro da tumba. O clã of Darkness, né? São um bravo, mas loucos. Grupo de assassinos. A floresta. The Forest Clan sofre. Os clãs da floresta sofrem nas mãos deles. Tudo que eles sabem fazer é roubar. Mas eu achei que isso era coisa do passado. Eidol, por favor, vá na floresta. Tem uma vila dos sages, é sábios, né? Chamada Yupel. Vila Yupel. Espero que algo seja ganho da sua ida lá. Então, Yupel, próxima vila. Eu queria voltar na primeira vila, na primeira dungeon, porque tem um baú lá dentro. Deve ser uma arma boa. A maioria dos diálogos estão repetindo. Vamos ver se o lojista. Não acredito, não. É, os mesmos itens, né? Por vila mesmo. Ó, oh, não dá pra voltar, né, Andrei? Vou descobrir. Eu ia tentar agora. Karna não tá aqui, né? Nobody here, deve ser, né? É. Uma bem feita arte, né? Inclusive parece uma casa de Lord of the Sword. Parece uma casa de Lord of the Sword. Mais nada. Criança aqui. A gritaria da mina parou, mas eu não estou curado de molhar a cama. Uma piadinha. É, a vila é pequena, então só tem mesmo aqui, que é a floresta, né? E o Pel? Ah, não, comprar erva. Pô, judeu, você lembrou? Sim, judeu, Lojas de Surge é um dos meus jogos, é um daqueles jogos que a gente tem aquele carinho especialíssimo. Você já ouviu a música que eu fiz de Lord of the Sword, a versão, Judeu Golfinho? Parece que você conhece o jogo. Cyber Esquilo! Gostei do seu comentário. Boa tarde, Mestre Eric. Sensacional esse gameplay de Wiz, uma franquia muito underrated. Não aqui, Cyber Esquilo. Desculpa se já comentou sobre, mas o que você acha da trilha sonora? Sempre achei acima da média. Cyber, eu desse quilate aí do seu comentário mesmo. Desse quilate aí. É... Yuzo Koshiro, né? Compôs a trilha do primeiro Wiz. É muito boa. E seguiu firme até agora aí. Aqui já mudou o compositor, mas muito bom. As versões excelentes. É, referências ao primeiro Wiz na música. Né? Muito bom mesmo. Né? É, eu ouço fora do jogo com frequência a trilha de Wiz. Eu ouço fora do jogo com frequência. Gessera, seu sumido! Eu sei porque você sumiu, mas tá tudo certo. Como é que você tá, GCará? Que bom. Gol! GCará, você jogou. Você que é jogador de Mega Drive. Jogou o Super Futebol do Mega Drive, da Tectoy? Quando faz o gol, tem aquela voz. Gol! Gol! Uma voz meio rouca. Gol!
Você lembra, Gessera? Alguém lembra aí do sampler de voz? Super Futebol, quando faz o gol. Gol! Aí, Judeu Golfinho botou aí. Gol! Ah, você já viu a versão. Beleza, Judeu. Isso, do Mega e do Master. Mas é o do Mega só, né? Que tem esse sampler. Gol! Tu lembra? Você deve lembrar. Sim, sim. Tinha o Goal, o jogo que eu chamava de Goal do NES. Que é o jogo Goal. Tinha nas revistas. Chamava... Ó, Goal do NES. Não, mas eu quero saber se você lembra do sampler, GCR. Só a voz, a voz. Gol! Me conte, se você lembra. Vamos lá, vou salvar aqui por cima. Sim, exatamente. Rap é Johnny Millennium, é fã de Is, do PC Engine e Joe. Não é Dave não, é Joe. Dave não é muito não. Joe que é do GameSack. E Johnny Millennium, que é Rap Console, né? Essa é a primeira dungeon? Aí, não, é outra. Aí é a primeira. Ah, a primeira. Não é não? É a primeira. Não é a primeira, Andrei? Eu posso achar aquele baú que tava fechado. Até agora eu tenho a chave. Sei lá onde é que tá. É só o alemão do GameSack, é. É, esse novo também não me atraiu muito, não. Mas tinha que ver, né? Só jogando. Mas não, de cara não atraiu. Ah, aí, Gê Ceará, você falou agora. Agora, Gê Ceará. Que bom que você tá aí, Gê. A gente jogou, Gê Ceará. Ah, não, aqui é... É, eu tô na dungeon certa. Tem que só achar. Ah, entendi, André. Eu pensei que você falou a primeira cidade, cara. A dungeon tá bem logo aqui, é verdade. Acho que eu entrava aqui, né, André? Olha, tinha um bicho aqui. Não, não sei se entra de novo aqui, não. Eu acho que é pro lado de lá. Valeu, Andrei. Valeu. Volte mesmo, Andrei. Preciso de você aqui, Andrei. Eu já voltei, é? Ó, voltei. Não conhece o Is, né? De Ceará. Não é tão conhecido mesmo, não. Mas é muito bom, cara. Ele tem um combate diferente, esse Ceará. Ele tem um combate diferente. Você esbarra no inimigo, tá vendo? Eu não tenho que apertar botão, não. As pessoas que não conhecem Is, elas não entendem isso de cara. É mesmo. Mas isso é estranhamente gostoso de fazer. Senhor Talmide, is back. Você foi fazer um café, né, Talmide? Senhor Talmide. Editando o vídeo do Atari aqui, senhor Talmide. Já tô perto do fim. Falta. Aí depois vai entrar a parte da voz, que é junto com o roteiro, né? Meu Deus, eu tenho que estar certo! Aí abriu. Power Ring, era um anel. Boa. Aí, ó. André já mandou o S. Gomes. O primeiro, GCará. O primeiro. Se eu não me engano, o segundo não. Esqueci, cara. Mas é porque o primeiro e o segundo são muito próximos. E Yuzo Koshiro é no primeiro. O tema de Is. Tema de abertura, famoso, muito bonito. Aí, Titovski, ó. Futebol do Mega lembra a voz e a imagem do jogador comemorando, assim, né, de lado, né? É assim, o jogador? Ou não, acho que tá com o braço pra cima, não. Acho que é com os dois braços pra cima. Eu lembro dessa imagem também, que é muito bem feita, velho. Uma pixel art da zorra. Olha, ó, Titovski falou uma coisa interessante. Aquela pixel art ali é tinindo, ninguém conhece. Ninguém dá valor. É um braço, né, Tito? Aí, é um braço. Ninguém dá valor. Uma pixel art lindíssima, velho. De Super Futebol ali.
Lindíssima. É. O Stris, o Stris, penei mesmo, Deus, tu lembra? O Super Futebol do Mega. Do Mega. Eu vou equipar, né? Bom, deve melhorar a minha força, Power Ring. Acho que por aqui. Boa, Titovski. Que maldade, Titovski. Vambora. Só pra ver. É a música que eu gostava. Eu gosto da bateria. A bateriazinha é boa. Eu posso usar o pássaro a qualquer instante? É, posso, a flauta. Vem o pássaro. Ah, é só onde tem. Ah, é só onde. Ah, olha, pô, onde. Olha. Tradol, ele não faz recovery. Ele pode ter informação vital. Por que você não retorna pra Arieda? Ah, foi bom. O cara tá de volta, então voltar. O super sidekick do Neo Geo, né? Porradão. Ó, e o André, o único futebol que jogou bastante foi o Super Campeões do Super Nintendo. Um RPG. É o quê? Super Champions? E Lemos. Você quer ver Lemos? Venha por aqui. Ah, olha aí. Você é Idol? Eu devo minha vida a você. Transformaram num demônio. Foram aqueles três. Garuda. Ganos, um gigante selvagem. E mais perigoso é a mulher. Ela me transformou. Ah, é o chefe, né? A aranha, né? Cuidado. Please be careful. Ok. Acaba. Travou. Deixa eu dar Silemos de novo. Vai falar. Ô, oh, Eidol, foi mal aí pelo problema que eu causei. Eu quero melhorar e conseguir minha vingança com o clã de Darkness. É, só take care. Não teve nada. Ah, valeu, GCara, a camiseta. É. Doom 3. Tava jogando Doom no Dreamcast? É. Doom? Que Doom é no Dreamcast, GCara? Me lembre. Eu nunca joguei Doom no Dreamcast, cara. Super Campeões tem até um jogo novo agora, mas acho que não vai pela linha do Super Nintendo. O Sidekicks é do fliperama, né? Acho que eu já vi no fliperama, Gessera. Por isso que eu me lembro. Doom 3, gosto. Eu gosto, né? Tô usando até a camisa. Eu não zerei, sabe? Mas gosto. Ainda quero jogar pra zerar, tentar de novo. Era de terror, bem, bem aterrorizador. Eu lembro, assim, eu sentia medo em Doom 3 quando joguei. Ele é diferente do Doom e Doom 2. Achei curioso o port de Doom pra Dreamcast, GCR. No Quake eu joguei, né?
É, vai com climão de Dead Space, exatamente, o Diego. Ah, porte de fã. Ah, Gessiara, ok. Os originais, beleza. Pensei que tinha Doom original no Dreamcast, cara. Tipo Doom 3, né? Não, eu não saberia, não me lembro. Agora nem sei pra onde tô indo. É, acho que era aqui mesmo. Floresta, norte. Pera aí, eu passo por aqui? Não. Então não é por aqui. É, Doom 3 eu lembro que foi. Muita gente não apreciou. Ah, é? Não. Pô, não é o quê? Gessiara! É porque você não é pátrio, Gessiara, mas é, no sábado, na live privada do sábado, pros pátrios, né, e tal, aí eu tô jogando Homebrew, só Homebrew, de NES, Master, Mega e Super Nintendo, e Game Boy, só Homebrew. Vários Homebrews, e Homebrews raríssimos, alguns que não tem o dump da ROM na internet. Aí você, ué! Gessiara, Eric, tá contando lorota pra eu virar Patreon. Não, sério mesmo, a gente tem um Patreon nosso, é colecionador, e ele tem contatos no Japão e na França. E esses contatos de duas pessoas fazem dump de cartucho, dump de ROM. E eles são colecionadores ultra hardcore que compram todo o homebrew que sai em cartucho. Aí ele pega, faz o dump e manda pra esse meu colega, esse Patreon. Aí ele manda pra gente. Aí, ó, André tá lá, ele já viu. Ele já viu. A gente tem jogado cada um. Aí eu tô fazendo uma lista até dos melhores homebrews pra mais tarde fazer alguma coisa com eles. Cada homebrew massa. E é isso que você falou mesmo, eles não deixam... É fascinante, eu adoro jogo novo, né? Adoro jogo novo. Por isso que eu só jogo o jogo quase sempre, né? Tô jogando jogo inédito, né? Pra mim, né? É uma delícia, velho. Saber que eles ainda fazem. Porque não ia ser Nintendo nem Sega que ia fazer, nem NEC, né? Caramba, só tem esse caminho? É Léo Bala, grande Léo Bala. Valeu, Gessiara, valeu, Gessiara. Se você quiser, Gessiara. Léo Bala, ele é colecionador hardcore, bem antigo. E aí ele fez muitos contatos na internet com esses colecionadores. Com outros colecionadores. Pessoas que mandam pra ele. Ah, ele recebe tanta coisa. Eu participo de um grupo que ele é parte, né? De colecionadores. Ele recebe tanta coisa toda hora. Ele tá com um jogo novo. Rapaz, ele me mandou. Deixa eu mostrar o meu zap pra vocês. Você vê aqui. Já tem coisa nova aqui, ó. De Léo Bala. Ele já manda agora pro sábado. Aqui. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu dou play nesse homebrew. É um homebrew de NES aqui, ó. Ó, no WhatsApp. Ó. Ó, de tiro, ó. De tiro, a gente vai jogar um dos jogos que tá aqui. A gente vai jogar no sábado. Um dos jogos. É. Parecido, eu acho que foi parecido, judeu. Walter, né? Walter Lazo. O que foi, Walter, que você não entendeu? Me conte mais. Aí, Gessiara, eu vou lhe pedir, sabe o que, Gessiara? Pra você instalar. Pode, faça de boa. Você vai instalar o aplicativo do Patreon. Não precisa ser Patreon, não. Nem vai te encher o saco sobre ser Patreon. Nada disso. É só pra você receber as notificações
do Cosmic Effect, ou seja, minhas, de minha pessoa, garantido. Né? Tanto notificação do YouTube quanto do Twitch. Só por isso. Se você fizer essa gentileza, eu agradeço. Você e todo mundo. Eu convido todos vocês para instalar o aplicativo do Patreon. Vai no Android, vai no iOS. Digita lá Patreon no, na loja. Só tem um aplicativo, é oficial. E aí vai, depois de instalar o aplicativo, entra nele e segue. Segue Eric Fraga. Segue. Então vai lá procurar Follow Creator. Tem a função lá. Follow Creator. Aí você clica Follow Creator, seguir criador. E põe Eric Fraga, vai achar só eu, pronto. Aí passa a seguir. Aí o Patreon vai notificar normal no celular, bonitinho. Mas só vai notificar quando tiver coisa minha. Que eu... E não tem spam, não tem nada. Não, Judeu Golfinho, é um grupo de colecionador mesmo. Mas nem tem nada a ver com o Dump, não. O Dump é ele que consegue lá. Ele não conta as fontes dele, não. Nem a mim. Ele não conta, não. Ele só me diz. Inclusive, tanto que ele me pede. Eu não posso compartilhar essas ROMs. Não posso. E eu não compartilho. Porque são jogos comprados e ele recebe nessa confiança. Aí eu faço essas lives, aí ele acha, pô, é por bem, é interessante, né? Vira até uma divulgação do Homebrew. Mesmo que ninguém compre. É, fala Ultra Egos. Pronto! Boa, GCara. Aí, beleza. Bom, que bom. Bote com tranquilidade. A gente se encontra mais vezes assim, porque... Apenas nada demais. Sem spam, tudo lindo. Só vai chegar a notificaçãozinha e pronto. Pra onde é essa floresta, cara? Não pode ser, não tem outro caminho aqui. Tem que ser pro norte. É, o caminho é pela floresta. Foi isso que foi falado. Leste. Tô até bem overpower, que bom. Ó, quase caminho ali. Será que a picareta quebra isso aqui? Eu tenho a picareta. Caramba. Ah, André, interessante. É porque tá pra lançar. Massa. Aí, Judeu. Boa, Judeu. Só siga o Cosmic. Só siga Eric. Lá no Patreon. Você é Patreon. Alessandre. Cadê você, Alessandre? Cadê você, Alessandre? Alessandro, você sabe que a gente tá jogando no Mister Wiz 4, exclusivo do PC Engine CD. Caramba. Não lhe vi ontem no YouTube, Alessandro. O que foi que houve? O que foi que eu fiz, Alessandro? O que foi que eu fiz, Alessandro? Caramba, vou fazer o caminho de volta de novo aqui. Então a pronúncia é Is, Ultra Egos. Ah, verdade, Alessandro. Você chegou na hora que tava travada. Foi, teve... O YouTube que tá com problemas. O pássaro ficou aqui. Interessante. A dungeon é aqui. Mas... Então é pra lá. No PC Engine CD, né, GCara? Eu acho que salva na memória interna. É, do Turbo Duo, no caso do dispositivo, né? É que eu não tenho. Eu comprei a erva.
Eu não tenho o Turbo Duo, o CD, eu nunca tive. O Sega CD tem uma memória interna, ou você também usa um cartucho com memória. The Forest. Ah, aqui não é a floresta. Aqui é a montanha. Você teve aula de manhã, Alessandro? Floresta, é um resto de floresta aqui. Posso chamar o pássaro aqui de novo, não sei pra quê. A dungeon. Ah, o caminho que não dava pra passar. Ah. Ela deixa eu ir, claro, faz sentido. A floresta é aqui? Ah, o matagal aqui, ó. Transparente. Ah, uma árvore grandona, frondosa. Ok, estamos no caminho. Ai! Boa! Eita, cobra! Memory card? PC Engine? Alessandro, acho que não. É mesmo? Esse era. A Shining Force precisa do cartucho? Interessante, Shining Force CD, né? Precisa do cartucho. Música nova. Ah, massa, Matheus. Massa. Caminho pro norte. Um caminho por ali. A floresta tá meio labiríntica. Deixa eu ver se eu entro aqui. Não. É, um caminho aqui. E pa... Ah, saí aonde, meu Deus? Em cima? Eu subi. Não passa por aqui. Um baú ali. A floresta é meio labiríntica, né? Vão ter subidas e descidas. Aqui eu caio ali embaixo, é. Acho que aqui é o caminho do baú. É. Uma erva. Não tem nem por que usar. Deixa aí. Welcome to bonus day. Ó, Danka! Danka Zuo! Obrigado, Danka Zuo. Por seguir. A gente tá jogando Is no Mister. É, o jogo é pra... PC Engine CD. A gente tá jogando no Mister. Mister é uma implementação FPGA dos consoles, né? Não é um emulador. Fire Emblem, não, Matheus. Tô ligado no Three Houses. Acho que, se não me engano, Gagá é bem fã desse jogo. Fire Emblem, Three Houses. No Switch, né? É, vou descer de novo e subir. Volto pra cá. É. Pro Switch, é. Não, tô ligado. Não é uma estratégia? É, combate estático, não é isso?
na franquia Fire Emblem, não é isso? É, eu gostaria. Primeiro contato, né? Eu tenho pouco contato também, Matheus. Jogou um pouco de Shining Force. Você tá bem parecido comigo. A diferença é que eu zerei Shining Force e Tactics. Final Fantasy, né? Só joguei esses dois Tactics. É que eu gosto, mas prefiro ainda um de turno. Porque tem mais aventura. Tem mais teor de aventura no RPG de turno. Ou então um action, né? Um action RPG, claro. Action RPG é sempre bem-vindo. Ó, de novo aqui. É o Tactics, o Final Fantasy Tactics, Matheus, é digno de ter comunidades em torno do jogo. Tem site dedicado ao jogo, com hacks pra caramba. É aquele jogo que ganhou vida. Ele tem uma vida própria na internet, que você nem vê. Mas existe, por causa da qualidade do jogo. Isso posso atestar. Boa. Fora a trilha, Matheus, você gosta de trilha? A trilha é de Hitoshi Sakimoto. Ah, uma trilha boa demais de Final Fantasy Tactics, meu Deus do céu. Matheus, a trilha de Final Fantasy Tactics é boa demais. Você fica parado nos combates. Ave Maria. Ah, o Tactics Advance, né? André. Tem um. Olha, interessante. Tem um Final Fantasy Tactics no Game Boy. Ué, não tô recuperando life, não? Parado? Olha. Mas vou dar uma espiada, André. Boa dica. Eu tô perdido agora. Não, era isso mesmo. Vim pra cá. A ideia tem que ser aqui o caminho. Tem uma porta ali. Aqui. Será que eu voltei? Isso aqui eu voltei? É a música, né? Caramba, eu voltei. Droga. Pelo menos aqui recupera. Ah, ali é considerado dungeon. Ali é considerado dungeon. Ah, esse spoiler vale, Matheus. Ave Maria, tem um. Deixa eu botar uma aqui pra você. Botar só uma. Só uma. Espera aí. Das trilhas de Final Fantasy, rapaz. E procurar o Tactics. Aqui. Acho que é essa aqui. Já fui certinho. Olha essa, Matheus. Olhem essa, Matheus. Escutem aí. Aumentem aí.
todos vocês. Não, essa não é de batalha não, Fellas. Essa é quando você tá produzindo o... quando você tá configurando o time. É a música pra configurar o time. É quando você tá configurando, definindo o role, essas coisas. Profissão, fazendo upgrade. Não é de batalha não. É muito bonita, meu Deus do céu. Eu vim daqui, né? É isso mesmo. A árvore, tá. Bom que faz grind. E tô ensinando aqui moto todo essa parte aí. Você vê aí, ah, yeah. Radiant Silvergun. Você escuta Radiant Silvergun todo aí. Pra direita primeiro. Aqui é o baú da erva, inútil. O baú da erva não tive utilidade nenhuma. Aqui. Pronto, aqui tem que ser o caminho. Quer ver outra, Matheus? Essa não é de Final Fantasy, não. Deixa eu ver se alguém adivinha. Outra assim, nesse clima. Nesse clima. Deixa eu ver se eu acho aqui ela. Peraí. Olha que música. Vamos ver se alguém adivinha. Valeu, Traegos. Obrigado pela companhia. Cheguei aonde, Andrei? No Oceano Verde, seu Seta. Gostei da seu comentário poético. Sabe, né? Vão ouvindo. Vão entrando no clima. Japonês, André. Já dei a dica. Ó a dica. Japonês. Não, por aqui não.
Eu vou dizer o gênero. Vou dizer o console, não. Vou dizer o gênero. RPG. De novo. Esquerda, né? Acho que era isso mesmo. Entra aqui. E aqui foi onde eu morri. Não é Final Fantasy, não é Albert Odyssey, não é Chrono Cross. Não é Clonoa, Caio. Aê, Alexandre. Chutou certo, Alexandre. Chutou certo. Panzer Dragon Saga. Chutou ou já jogou? Você já jogou, né? É porque você falou outro jogo antes? Falou Chrono Cross. Ah, você falou muitos jogos, Alessandro. Isso é uma... É uma vila no deserto. Um Panzer Dragon Saga. Uma vila no deserto. Foi Goal. Goal, Alessandro. Caramba, essa sala não tem nada. Ah, não. Tem entrada. Pra cá, uma grande árvore pra cá. Reload de música. Tô curioso agora. Um lago ali. Eita, pro inimigo. Eita, forte. Passa, mano. Só uma grande árvore. Tem coisa aí. Vamos parar a música de... Belíssima, né? Essa música é fora de série. Essa específica do Panzer... Do Panzer Dragon Saga. Boa. Vamos ver essa árvore, né, galera? Ok, eu vou subindo. Uma casa da árvore aqui. Música de vila, achei. Então essa é um nome estranho. Estávamos esperando. Yupel, pronto, achamos. A vila da grande árvore. Veja nosso sábio, Garcia! Nós defendemos a floresta junto com a grande árvore. Aqui é a casa do sábio. Eu sou Garcia, o cabeça da área. Você deve ser Idol. Rames, o sage, né, um mago aí, previu sua visita. Ele disse, a luz da esperança que vai salvar seu Seta em breve chegará. Nem a gente sabe o que é que o diacho do clã da escuridão está atrás. Mas o aumento de demônios, ou de monstros, né, Andrei? É certamente aterrorizador. O que não é aterrorizador é a presença de Apert Start, ele.
meu amigo Ed. Fã de Is, Ed. Estamos no Mr. FPGA, Ed. Não estamos no PC Engine CD, porque eu não tenho, eu tenho só o PC Engine. Se não, estaríamos nele. Mas estamos no Mr., que é o alternativo mais perfeito. Você pode ver pela escala 5x sem interpolação da imagem. E pela fidelidade sonora e, audio, né, e visual, uma vez que está implementado em FPGA. Feita a propaganda do Mr. por motivo nenhum. Ed, como é que você está, Ed? Como é que você está, Ed? Vou crachar o chat do Eric aqui. Ismael que Zelda. Eita, Ed, você gosta desses assuntos, né, Ed? Você gosta desses assuntos, Ed? Meu Deus, Ed. Pior que aqui tá cheio de fã de Is. É fácil. Mas se deu bem. Se deu bem. Boa. Boa. The Rock. Como é que você tá, The Rock? Vai dar bem, Ed. Vai dar bem. A galera gosta de Is. Is é muito simpático, né? Bons combates com chefes. Muito, e é muito simpático. Tem um charme que é de Is mesmo, né? Ed tá brincando, mas... São franquias que se completam, né? Is e Zelda, assim, né? Você deve ser o escolhido por se opor ao clã. A proteção de seu seta depende dessa força que ninguém vê aí. Que ninguém nunca viu. Em breve ficará claro quem quer que seja. Primeiro de tudo, se encontre com Raimis no topo da árvore. Pronto. Topo da árvore. Vamos dar o topo. Ó, um passarinho entrando no... Legal. Né? Pássaro entrou ali no... Tem subida por aqui. E subida por ali. Ah, não. Aqui é uma casa. Uai. Não, aqui eu desço. Eu vim daqui. Ah, eu vim daqui. Tem uma casa aqui. Tem outra casa aberta aqui. Tem um velho ali. One who knows the hidden past will inherit ancient wisdom. Quem sabe do passado escondido, oculto, vai herdar sabedoria antiga. Quem estuda o passado, digamos assim, né? Ah, tá. Essas pessoas são os sábios. Raimis, que vive no topo da árvore, é um desses sábios. Pronto. A grande árvore roda. Suas raízes... Isso é de Is, né? E suas raízes... Né, se espalham infinitamente até o outro lado do oceano. A gente passa nossos dias conversando com as árvores da floresta. Dizem que é bom conversar com planta. Vocês já ouviram essa história? É mesmo, Ed? Aqui o frio está de encolher. Ed é... Certas extremidades. Ed... Eu sempre esqueço, Ed. Me perdoe. Curitiba? Ed. Você é Curitiba? Sempre esqueço, Ed. Desculpe. Desculpe se eu errei, mas eu me engano, você é Curitiba. Curitiba. Não, pô, aqui tá no inverno, estamos no inverno no Brasil, né? E você aí que tá com inverno, porque aqui, bicho, só tá agradável, tá fazendo até calor alguns dias. É o inverno daqui, Salvador. O inverno de Salvador fica menos quente, só isso. Tipo assim, eu só tô de camisa porque eu tô com vocês, em respeito a vocês. Mas já ficaria sem camisa. Eu fico aqui, trabalho aqui sem camisa, o dia todo sem camisa. É, sobre o distância das plantas com Xuxa e os duendes, meu Deus. Eu acho que eu peguei essa referência, que terror isso, eu não devia saber disso. Falou de frio, já pode chutar que é Curitiba, né, André? Essa galera, hein, André? Essa galera do sul. Não, aqui eu volto, né? Que é ela. Aí, mas Ed, é tão bom o frio pra jogar RPG, hein? Será que é o sábio? Aqueles com a proteção de Raimis podem subir à testa essa grande árvore. Vou rezar pela sua segurança. Tem mais alguém aqui? Não. Ed falando que trabalha em um freezer.
Olha, olha a música, como começou bem. Isso é inimigo? É inimigo, né? Essa música lembra uma música de Zelda, né? Por causa do... temática. Lembra aquela, aquela Gerudo, né? De Ocarina of Time. Roda Fruit. É uma erva? Favela Gamer. A trilha de Is Favela é muito boa. É uma trilha famosa. Deixa eu ver essa fruta. The Roda Seed. Vai completamente restaurar seus Magic Points. Ok, isso é o mana. Essa é a fruta, é pro mana. De acordo com o manual. Se o manual estiver errado, estamos ferrados. Chuva, que legal. Ô Ed, você falou de... Você comparou com Is? Mas tem uma trovoada. Olha que legal. Realmente, chuva imbatível. Eu vi no manual, André. Vi no manual agora. A chuva imbatível ainda é a de Link to the Past. Aquela chuva de... Agora eu gostei do relâmpago. Uma voz ressoa de algum lugar da cabeça de Eidol. O caminho à frente é sagrado. Só vai abrir para aquele que segura a orbe da escuridão. Oh, oh. A orbe da escuridão. Cadê o sábio, rapaz? Eu vim daqui, eu não subo aqui, eu não passo por aqui. Ih! Cadê o sábio? Eita. Eu vim aqui. Não, aqui eu saio por aqui. Então tem esse caminho à direita. Tomara que não seja... Não, dá no mesmo? Não, não. É outro caminho. Ah, aqui o sábio. Ok. Rames está esperando por você. Vou chamá-lo. Ah, não é ela. Ela vai chamar o Rames, né? Que é um cara. Eita. Bem Vales. Parece aquele chefe de Vales 3. Vou contar a história dessa terra. Escute meus pensamentos. Eldin, seres com asas. Fala casuais. Cataclisma. A terra se... Ninguém sabe porque esse cataclisma aconteceu. Essa... Poucos sobreviventes. Usando a força da máscara do sol. Known as the Lord of Slaughter. That man
was error. And thus, Celceta was plunged into a dark age. Pô, eu consegui conectar ao do Super Famicom por causa do nome que ele falou, Mask of the Sun, Andrei. Consegui me lembrar. That is all I can tell you. É ruim de ouvir a voz, né? There are two other sages like myself. Tem outros dois sábios que nem ele nessa terra. Se ouvir a história completa. Mistério de seu seta. Now, be on your way. Siga seu caminho. Eu dou um tiro de fogo, né? Não fala com ele, fala com ela. I'm keeping an eye for you from Rames. Um momento, ainda bem que eu falei com ela. Ah, Orb of Darkness, pra passar por ali. Perfeito. Foi bom que eu já sei o uso. Vamos estar meditando. Deixa ele aí, deixa ele aí. Deixa o rapaz meditar, né? E vamos ter que salvar. Mas ótimo progresso. Eita! Ó o vacilo! Ó o vacilo! Só foi falar. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, na porta do coisa. Meu último save foi aí. É, não salvei nenhuma vez aqui. Não vou só falar com ninguém, né? Só subir. Pela direita, né? Ah, tinha que falar aqui. Pra pegar a autorização do... Foi mesmo? Andrei morreu nessa árvore também. Caramba. Me pegou, você viu, né? Me pegou ali pelas costas. Já foi. Não deu espaço. Agora ele vai deixar eu passar, né? É forte o... Vamos ter que ver de novo a sequência. Primeiro sábio, né? Tem mais dois. Ou mais três? Mais dois. Eu aumentei um pouquinho, aumento mais? Vou aumentar bastante agora. Its name was Eldee. It was a land of beings with mighty wings. Eldee held a power source greater than heaven. É bom, judeu, pra acompanhar a história. Under the divine protection of the Mask of the Sun. Mas também tem algumas informações importantes. Por exemplo, tem mais dois sábios. Coisas que fatalmente você vai esbarrar, porque o jogo é linear. Então, ainda bem. A great cataclysm was visited on the land, and in the course of one night, it sank beneath the sea. None live now who know why it happened. Southern Europe, on the coast of Celceta. The few Eldenian survivors escaped to this area by using the power of the Mask of the Sun. With the skills and devices of Eldeen, the undeveloped land of Celceta grew into the continent's most productive farmland.
Entendi, judeu. However, those folk who prospered so grew corrupt and greedy. The land was split into two bitterly warring factions. The war-torn Salsetta was conquered with the schemes and trickery of a man known as the Lord of Slaughter. That man was Aram. And thus, Salsetta was plunged into a dark age. É segundo. Tá mesmo. That is all I can tell you. There are two other sages like myself in this land. When you have heard the complete tale from all three of us, the mysteries of Salsetta will be laid bare. Now, be on your way. Obviamente, deixa eu ficar parado aqui, né? Oh! Dá uma olhada no lugar. Ai, meu Deus, o drible. Pela esquerda. Salvei dessa vez. Me empurrou. Ah, é aqui, né? Só vendo a porta. É isso? Passa? Tá. Epa, tinha um item ali. Não vou. Pronto, vamos parar aqui. Ah, é. Até preciso. Pronto, fica. Caramba! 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 Lembrou que o Delca por causa do instrumento, né? Por causa do gênero, né? Aí, Andrei, as mortes. Tá tendo uma lembrança aí, Andrei? Oh, meu Deus, tá tendo um déjà vu aí, Andrei?
deixar nesse ponto. Não vou nem vou. Isso aqui vai teletransportar, né? É porque eu tenho que ir pra caminhada. 6h20, passa muito rápido. Meu Deus. Holy Ground, roda, vamos ver como é. Tá ali em Stone. Pronto. Save 1. Save 1. É o save 1. Amanhã a gente continua. Pô, William. Gente. Pô, Andrei. Aí eu vou ver. Aí começa. Aí dá vontade de continuar. Tô na maior vontade de continuar, Andrei. Andrei, você é fogo, viu, Andrei? Gente, é chefe! Ah, Andrei, aí é a pior coisa. Vou sair no cliffhanger. Andrei miserável, me bota na com chefe. Ou oh, agora eu vou ficar. Não, até que só mais essa. Ah, tá. Ah, mas não é ruim aqui. Botei a R. Eita, pra cima. Sacanagem, viu, André? Sacanagem. Boa. Ela fica no cliffhanger do chefe. É maldade. Os caras contando. Amanhã, ó, amanhã, galera. Então, amanhã, quem sabe, até de manhã logo, viu? ISO o dia todo. Projeto ISO o dia todo. Não aguentar de manhã logo, senão de tarde. Exatamente, Matheus. É horrível isso. Boa. Caramba. A musiquinha de game vem loop. Eu já dei o save, né? Antes, logo antes. Então tá certo. Então valeu, turma. Boa. Amanhã a gente continua. Matheus. Tô aqui editando o episódio do Atari ainda. Né? Vai ter. Eu acho que é sexta que vem que eu consigo terminar. A sexta que vem. Não essa, não amanhã. Tem um jogo no Steam que vai chamar Crystalis. Uau! Tem alguma coisa a ver com Crystalis da SNK? Do NES? Valeu, Andrei. Valeu, Andrei. É, eu vou tentar, Kaique. Vou tentar. Andrei não pode de manhã, né, Andrei? De manhã, Andrei tá. Muitos de vocês estão. Membro do home office, tá no peso do home office, né? Pois é, Crystalis. Como é? Crystalis. Ah, não tem nada a ver, isso é. É só por causa do nome mesmo. Pré-lançamento, beleza. Talmid. Valeu, Talmid. Valeu, Fellows. Valeu, That Guy From Somewhere. Matheus Marreis. Kaique. Caio Musashi. Aí, Caio. Mandou um ali. Valeu, Caio. Valeu, Caio. E o William também. Valeu, turma. Valeu demais. Obrigado. E aí? Bom, a gente continua logo em breve. Vou adiantar. Pra Éder. Éder. Você tava aí, Éder. É, Adel, vou ter que ir pra caminhada, né? Mas tô aqui, eu nem aperto o botão, porque nem quero apertar o botão, porque já cai no chefe. Não quero. Isso dá uma cosquinha. Eu vou dar. Eu sempre dou um reset aqui pra dar um.
Aí. Aí. Aí eu desligo. Pronto. Exatamente, Matheus. Pô, aí fica com, né? Fica nessa. Mas amanhã a gente se vê, viu? Fiquem bem, fiquem com Deus. Até já de novo.